edição da Festa da Imprensa. E sabe quem organizou? Essa e as anteriores. Essa figura bonita aqui que está na esquerda. Bonita e talentosa. Elaine Madaliano, a comandante da Comunique. Assessoria de imprensa. Bom, como é que foi essa festa, hein? Maravilhosa, hein? Foi, Nenê. É a nossa quinta experiência. Mas assim, é muito gratificante fazer esse evento. Porque eu estava conversando com os jornalistas aqui presentes. De Araçatuba veio um micro-ônibus, duas vans e dois carros. De Bauru, um micro-ônibus, uma van. De Ribeirão, um micro-ônibus. Fora toda a imprensa aqui de Rio Preto. Por isso que os ingressos se esgotaram assim rapidamente. Hoje tinha gente querendo comprar e não tinha mais. É, hoje, nos dias anteriores, foi muito rápido. E a gente teve o prestígio 100% da imprensa aqui de Rio Preto. Foi muito legal. E aí a gente acabou reunindo 600 pessoas. Então foi muito aqui legal. No buffet Manuel Carlos. E o buffet, ó, o cardápio, a gastronomia, hein? Impecável. Manuel Carlos caprichou. Ah, o Manuel é um grande parceiro. Esse ano o nosso tema foi Volta ao Mundo, então nós colocamos 4 países, Itália, França, Estados Unidos e Brasil. E ele preparou um cardápio específico, tá, e de acordo com a gastronomia desses países. Isso atendeu muito bem, o pessoal ficou muito feliz. Eu sei que também teve surpresas engraçadíssimas, né? Teve muita surpresa, todo mundo gostou muito. Uma delas foi o pessoal do Ribeiro Star, que veio da Bahia para fazer o sorteio. E eles se empolgaram tanto com a nossa festa que eles dobraram o prêmio. E ao invés de um jornalista com acompanhante, foram 2 jornalistas com acompanhante. Então nós tivemos 4 pessoas que vão conhecer o Ribeiro Star, que foi uma parceria com o Plaza Avenida, com outros clientes que a gente tem. Então a festa, assim, ela populariza o ingresso para o jornalista. Porque todo mundo pensa que jornalista só vive em festa, mas só são os colunistas, né, Nenê? O jornalista de redação, o cinegrafista, o fotógrafo do dia a dia, aquelas pessoas que retratam a notícia todos os dias, elas não têm oportunidade de conhecer as verdadeiras festas. Então aqui a gente faz esse trabalho de oferecer muita qualidade, um evento cheio de atrações, vários tipos de música. E eles vêm, ficam maravilhados e pedem para um outro ano fazer de novo. Se Deus quiser, a gente vai fazer. É uma confraternização da classe, né? Todo mundo se encontra, todas as TVs, todos os jornais, as revistas, as rádios, as mídias sociais. O pessoal que já trabalhou em Rio Preto, mas que agora está em Ribeirão, está em Bauru. A gente tem veículos aqui em Rio Preto, Nenê, que são de extrema importância, que tem filiais em outras cidades. E aí esses colaboradores, né, esses jornalistas sabem da nossa festa e eles acabam pegando a estrada para vir para Rio Preto. Então a gente até movimentou a economia da cidade. Beleza! Olha, gente, a Eliana é o braço direito do Manuel Carlos. Manuel Carlos, grande banqueteiro que formou esse buffet maravilhoso. Bom, é a terceira vez, né, Eliana, que o Manuel Carlos assina o cardápio da noite da imprensa, da festa da imprensa, não é isso? Sim, em 5 anos nós estamos pela terceira vez, o buffet que mais participou. E é sempre um grande prazer receber a imprensa. Essa festa linda que a gente faz com muito carinho, um público diferenciado, alegre, interativo. Dessa vez a gente trabalhou a Volta ao Mundo com 4 países, com 4 ilhas distintas. E pelo que a gente pôde presenciar, foi muito bonito, todo mundo, só que teve elogios, todo mundo procurando a Elaine e elogiando e falando que ela mais uma vez está de parabéns por essa festa maravilhosa. E o ano que vem a gente está junto de novo.